E um veículo foi flagrado a 203 km por hora em Erval Grande nesse feriado, Marcão. Rapaz, ele queria decolar, hein? Olha, a Operação Viagem Segura de Corpus Christi do Comando Rodoviário da Brigada Militar flagrou na tarde da última sexta-feira, dia 21, um veículo modelo Jetta, rapaz, a 203 km por hora na RS-408 em Erval Grande. No mesmo local, outro automóvel, dessa vez um Mercedes Classe A foi flagrado a 143 km por hora pelos radares móveis da PRE aqui da região. Segundo o comandante do pelotão rodoviário de Nonuai, o sargento Adriano Duda, os dois condutores serão autuados por excesso de velocidade. Além de multas, eles irão perder o direito de dirigir porque ultrapassaram os 50% a mais do limite de velocidade permitido para o local. Olha, para esse motorista aí que acabou não sendo parado, muda a câmera para cá, porque eu quero falar para ele aqui, ó. É o seguinte, meu amigo. 203 km por hora? Olha, eu não me importo se você que tá dirigindo esse carro quer transformar a tua vida em farelo, porque é isso que vai acontecer quando você bater um carro a 203 km por hora. Você vai virar farelo. Agora, se você perder o controle e você bater num carro que tava a 60 por hora, 70, 80, com uma família dentro, quando você tem um carro na mão, não é só a tua vida que está em risco, hein? é a vida de outras pessoas. Vamos ter consciência no trânsito, vamos ter respeito no trânsito, gente. Você pode, às vezes, não só tirar a tua vida, mas a vida de uma outra pessoa que não tem nada a ver. Vamos diminuir esse pé na velocidade. Ainda bem que o Comando Rodoviário da Brigada Militar e a Polícia Rodoviária Federal têm feito bom trabalho tentando coibir esses, esses casos gravíssimos aí no trânsito.